vai viajar hoje estão aqui. Aqui. Chegamos. Já aqui, não? Vamos em casa. Até a avó. Pegar o busão. Vamos lá pro outro lado. Do outro lado. Não é nesse não. Tá animada aí? Fala aí, tá animado? Tô! Oi. É um caminhão, mãe. É ônibus. Onde chegamos, mãe? Não chegamos ainda não. Vai virar de novo, ó. Segura. Uai. Aí vai virar. Vai virar de novo? Aí tem fedor, mãe. É, aí tem fedor. Ele lembrou que aqui tá fedor. O verde, mãe. É. Vem. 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 Tira o passador. Que tá o passador aqui? Que tá... Terminal. Terminal. Tchu. Terminal. Terminal. Tchu. A tia Rosa vai viajar de avião. Vai dar tchau pra tia Rosa que ela já vai. Dá tchau, dá beijinho nela, tio Carlinho. Não chora não, Rosa. Chora não, Rosa. Ai, despedida. Ai, meu Deus. Chora não, Rosa. Esperando, ela já tá de volta. É que o dia tá de volta, chora não, bebê. Dá beijo na tia. Ah, não fica assim. A tia já volta. Dá beijo na tia. Ai, desce, desce. Desce. Tchau. Não chore, pelo amor de Deus. Eu não vou chorar, eu não vou chorar. Não fica assim, pelo amor de Deus. Daqui a pouco você já tá de volta. Aproveita. Tchau, meu cunhado. Tchau, cunhado. Daqui a pouco nós está de volta. Eu espero, viu? Traz bastante presente. Cadê o Anthony? Tá aqui, Deu tchau pra tia? Vamos, tchau pra tia. Tchau pra tia? Dá tchau pro tio Carlinho. Tchau. Tchau, gente. Depois o tio Tchau. volta, tá? O tio já O volta. tio vai mandar uma foto pra você do avião. Alan, tirou Vai indo. uma Tirei. coisa aqui? Tirei. Tirei. Eu vou tirar outra. Vai, fica aí junto que eu tiro mais uma. Sem choro. Que choro, gente. Olha lá. Foi. Deixa eles ir agora, que eu quero tirar um deles ir no cavalo. Mas eu acompanho você. Tchau. Ó o Antônio, tadinho. Não esquece do casaco, minha filha, que eu tô menor. Tchau, gente. Escorrega, não precisa dar um nó.
Oh. Chora não, bebê. Diga pro pai aí, sem chorar, vai. Chora não. Não chora, a tia já vem com o tio. Vai. Tchau, gente. Tchau, vai com Deus. Olha pra trás. Passar. Vai com Deus. Não se esquece de gravar, Carlinhos. Não se esquece de gravar. Assim. Titia Rose já vem. Bora. Deixa ele no banheiro. Capitão Pimenta. É como, mãe? Tão chique, olha só as moças. Olha. Acho tão bonito. Deve ser uma das... Achamos agora. Voltando pra Baixada. Tem um caminhão, mãe. É ônibus. Onde nós chegamos, mãe? Não chegamos ainda não. Vai virar de novo, ó. Segura. Ué. Aí vai virar de novo. Vai virar de novo? Aí tem fedor, mãe. É, aí tem fedor. Ele lembrou que aqui tá fedor. O verde, mãe. É. Vem. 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 Tira o passador. Cadê o passador aqui? Cadê o... Sem chorar, vai. Não chora, a tia já vem com o tio. Vai. Tchau, gente. Tchau, vai com Deus. Olha pra trás.